você, mamãe tá com você, hein? Vamos lá. Gu! Ó, oh, papai vai lá te esperar. Hein? Aê! Gu! De um Palmeiras! Vem cá, Gu. Vem cá, Gu. Um, dois, três e... Vai lá. Vai lá, tô aqui te olhando. Vai lá. Vai lá com o papai. Vai, filho. Vai lá com o papai pra gritar gol. Tá em cima. Tá bem? Ah. Então, será que funciona?